Episódio passado, depois que o Lucas voltou de lesão, o Vasco voltou a vencer bem. 3-0 contra o Cuiabá, 3-1 contra o Atlético Goianiense, 1-0 contra o Juventude e uma vitória importante no primeiro jogo da semifinal da Libertadores, 1-0 contra o Fogão. Hoje nossas aventuras continuam aqui e o nosso foco é passar para a final da Libertadores. Mas antes temos um jogo contra o Internacional fora de casa. E bom, no Brasileirão a gente tá perseguindo o líder Sport Recife. Eles têm 62 pontos, a gente tem 59 e o final do Brasileirão tá chegando. A gente tem que conseguir alcançar eles e também depois manter a primeira posição pra gente levar o título. O belo de noite, Lucas Cordeiro, vai fazer uma temporada em altíssimo nível. Tem 20 gols em 16 jogos aí pelo Vasco, uma pontuação média de 8.3. Quando ele tá em campo, o time é outro. E olhando o plano de jogo aqui, amigos, esse é o time que vai enfrentar o Internacional fora de casa, tá? Então, o Vasco tá preparado, já deixa o like, estamos chegando na reta final dessa série, tá? Deve ter mais um ou dois episódios. E tá valendo o Inter que sai com a bola, vamos pra cima. Essa é a grande questão. O clima nas arquibancadas, você tá sentindo? Ele vem vindo já num toque ali envolvente. A gente vai tentar recuperar a bola. A bola chega ali de novo pro Inter. Vai levando o Aranguiz, carrega. Boa recuperação do Vasco. E já vem bola na área do Vasco. O Inter manda a bola lá atrás. Vai ficar com o Lucas. Ele domina. Matheus França tenta roubar a bola, não consegue. A gente carrega na velocidade. Tem que puxar pro centro, David. Não, aí não, cara. Vai pra dentro da área. A gente consegue empurrar aqui. O Matheus França toca atrás. Salva ali no calcanhar. E o Vasco vem de novo. Tenta chegar no fundo. A gente consegue escapar do Vitão. Faz o cruzamento. A cabeçada pra fora. Perde. Aí quem foi que perdeu esse gol? Pelo amor de Deus. Dizer que errou, né, cara? Pelo amor de Deus. Olha o gol perdido, mano. Dá uma entortada no Vitão. Leva, faz o cruzamento. E o nosso grande jogador, acho que é o Estrela, velho, perdeu. Na base da bola esticada. E agora vem o Gustavo Prado. Toca lá na ponta. A posição dele é boa. Aranguiz carrega. Perdeu. Nossa, que bola foi essa? Volta pro Fernando. Cheguei roubando, não. O Fernando foi na experiência, consegue o passe. O Inter vai bem. Envolvendo bem o Vasco. Vasco tentando a marcação mais pesada. E a falta é perigosa. Lá vai o Maurício. Faz o cruzamento. Sai meu goleiro. Ó o lançamento. Vai chegar. Chega ali o zagueiro tirando. Ivan segura. Aranguiz faz o jogo. Olha o Maurício, recebe lá na frente. O Inter tá melhor que o Vasco nesse primeiro tempo. Cruzamento, tira. Lucas domina na categoria, já sai jogando. Bora, Vascão. Vem em mim. Clayton. Segura, toca de lado. Virou, não foi tão boa a bola, mas a gente não consegue, né? Dominou a bola. Não dominou, né? Dominou mal demais, na verdade. E o Inter vai levando. Foi boa. Olha que bola, hein? Perigosa, Rafael Borré. Chega. Meu Deus. Preconceito. Vamos lá, vamos pressionar o goleiro. O lançamento feito pelo goleiro fica entre. Saiu mal agora o Inter. O Vasco consegue roubar a bola. Vem o Lucas, já toca na frente. Boa bola. Boa bola. Recebe a bomba no cantinho. Gol! Sempre ele, o camisa 10. Vasco da Gama. Ele brilha numa sorte. Quem chutou a bola desviou, né? A bola desviou em alguém ali. Olha como a gente se apresenta bem, recebe. Tira do goleiro. Essa é a verdade. A bola pega no zagueiro do Inter, no jogador ali. Acho que foi o Aranguiz. E aí mata o goleiro, ó. Sem chance pro Ivan, o Vasco abre. O jogo tava muito na correria e o Inter tava melhor. Mas o Vasco tem o Lucas e ele faz. Aranguiz faz o passe mais longo e foi bom o passe. O Wesley tenta o cruzamento, vai ficar com o Gustavo Prado. Arremesso lá pra e a bola. O juiz deu bola pra eles, pô. Saiu mal o Inter agora, hein? Ô, meu Vasco. Ó o Vasco. Mais uma bola. Boa bola na frente. Se manda. Clayton. Enfiada. Boa, lá na frente. Bola. O Lucas vai. Vai levar, chegou, vai bater cruzado. Bate. Salva o goleiro, vai voltar pra gente. Ele toca atrás. Ivan salva, mano. O Vasco tabelando no meio ali. Também. Ah, esse acerta o passe. Calma lá, meu filho. Johan. Boa, recuperamos.
Isso aqui. Já sai. Vai levando. Assim que você fala assim, não é possível. Vem por trás ali, falta. E acaba cometendo falta. Não vai me machucar agora não. A gente tem Libertadores daqui a pouco, Fernando. Olha o Vasco vindo de novo. A gente consegue escapar. Oxi. Escondeu a bola ali. Meu Deus do céu. E é falta nele. Fernando de novo, hein? Podia expulsar, tá batendo demais. Essa concentração total. E é falta pro Vasco. Lá vai o camisa 10 na batida. Bateu, passa perto e vai pra fora. Passou pertinho. Olha o Inter chegando pelo meio. A gente tá tentando aqui ajudar na marcação. O Inter consegue fazer o passe. O Vasco pressiona. Bola chega no Matheus França. Ele faz o cruzamento. Quase gol deles. E acho que o que tá sendo determinante nas escolhas. Olha o Inter vindo. Chutou bonito na trave. Cara, que sorte que a gente tá. Que é isso, velho? Rolou. Mas segue o jogo. Acabou perdendo também o 16 ali do Vasco. Saiu mal. Vamos lá, vamos segurar um pouco. Já tá acabando. Dá uma pedaladinha, segura. Tem que encarar a marcação. Ameaçou, dá uma gingadinha ali. Chama a marcação, eles não vêm. Não vem, então a gente fica aqui. Individual. Não vai dar o bote? Chega cheio de vontade e consegue o corte. O juiz apita, acaba o jogo. 1-0 pro Vasco. Um jogo muito difícil. O Inter jogou melhor, mas a gente tá cascudo. Muito vencemos. Terminou, e ele então, fazendo a diferença. Bom, vamos lá secar o Sport Recife. Venceu o seu jogo também, então... A gente continua na caçada, eles com 65, a gente com 62. Porém, nada mais importa que esse jogo aqui, tá? O primeiro jogo foi 1-0 pro Vasco contra o Botafogo. A gente tem que manter essa vantagem pra chegar na final da Libertadores. Imagina só, mano. Ó, o Lucas tá com setinha pra baixo. Assim, vai atrapalhar, né? Mas vamos ver o que vai rolar. Esse é o time do Vasco, o time do Botafogo é muito forte. Tá cheio de cara bom ali. E o jogo vai ser na casa deles. Então, vai ser mais complicado. E bola rolando. A gente já tem um encontrão ali no meio campo. Vai ser um jogo muito difícil. Botafogo já tenta surpreender o Vasco. Esse aí é craque. Romero. Vamos fechar aqui, não consegue. A bola vai pra ele. A batida! Que isso! Quase com 3 minutos eles abrem o placar. O amarelo se justifica assim. Perdeu o tempo. Ó, cruzamento. Passa pra todo mundo pra fora. Saída estranha, hein? Saída estranha. A gente ajeita ali. Vai o Vasco. A gente já vira o jogo. Boa jogada. Vamos lá. É a jogada que o Lucas gosta, tá com liberdade, vai soltar a bomba, salva o goleiro. Uma boa troca de passes do Vasco, girando de um lado pro outro, deixando ali a defesa do Botafogo perdida. Olha só, mano, como a gente recebe, solta a bomba e o goleiro tava bem, né? Escanteio. Vem o cruzamento, a cabeçada, salvou, voltou. Vem o Vasco de novo. Lucas recebe. Vai bater pra fora na trave. É pressão do Vasco. Primeiro quase o gol de cabeça. O goleiro pega no susto. A bola vem pra gente. Domina. Procura o ângulo. Vai na trave. Botafogo, por enquanto, vai tomando uma pressão grande. Começou bem a partida. Depois só deu o Vasco. Boa. Tá valendo. Vamos lá. Vamos tentar pela ponta. Fecha a marcação em cima do Lucas. A gente briga, ganha, toca atrás. Segura. Já gira o jogo. Os caras estão dando a vida na marcação, hein? Outra bola. Boa lançada. Bola. Vem o Lucas. Botou na frente e bateu firme! Gol! Vai dar uma provocada. Ele faz. Ele bota o Vasco na frente. Um lindo ataque. O Vasco tem um time muito bom na questão de passes, cara. É impressionante esse time do Vasco aqui. Se na vida real fosse assim, meu amigo. Olha isso. E aí, mano. Finalmente. Agora a gente acerta o canto, né? A gente teve outras oportunidades, mas a gente não teve espaço pra bater assim no canto como a gente gosta. Ele passa na velocidade, domina... Chuta forte, sem chance nenhuma pro goleiro. Então você procurar ter organização defensiva. Ó, o Walter. Mas eu acho que tá. Foi nada não, hein? Os jogadores. Foi nada não, errou o zagueiro do Botafogo, se manda Lucas. Que tem horas vai que fechar é a marcação em cima. Chuta feio. Lógico.
Se der pra jogar, tem dois em cima, a gente dá uma segurada. Mas se tiver apertado, marcação dura. Na frente, reorganiza. A gente consegue se livrar. Por erros, sai de mais um. Linda jogada, vai pro chute. Colocadinho! Passa perto, meu Deus do céu. Os dois jogadores estão procurando até agora o Lucas, velho. Vou dizer que foi que foi isso, mano? Gingou de um lado pro outro, driblou, deixou os caras perdidos. É que não pegou a curva que a gente queria. Senão ia ser um gol de placa. Talvez um dos mais bonitos da carreira se a bola entrasse. Essa saída de bola do Botafogo não tá legal, hein? Eles estão... Faz a bola esticada. Se complicando. Faz o passe. Foi falar saindo bem agora. Bom, vamos girar esse jogo. Bota lá do outro lado, ó. Boa. Já dá aquela... aberta no campo, ó. Ó. Mais uma bola. Ó, boa bola. Ele recebe. Tenta o cruzamento. Viagem, atrás. Que bola. Cabeçada. Perdeu. Afasta o perigo. Vem o Vasco ainda. Olha que o chute pra fora. Vai perdendo muita chance o Vasco. Patrick de Paula. Romero. O Romero ligou, chegou. Bateu bonito pra fora. Botafogo melhora no início do segundo tempo. Já vem o Vasco. Como troca bem. Como passa bem o time. Olha do Vasco, área. Lucas. Invade a área. Vai bater. Bateu pro gol. Não conseguiu. Bola volta pro Vasco. Agora o time dá uma perdidinha aqui. Calma. Isso. Escapamos. Ele de dois. Bota na frente. Já dá uma olhadinha. Tentou uma cavadinha. Aí foi ousado, né? Foi ousado demais. Olha o vacilo da zaga do Botafogo. Nossa, que carrinho perigoso, mas salvou. Fica um era o gol, esse carrinho maluco que poderia virar pênalti setores, até a expulsão. Né? É aquela. Mas deu certo. Ele até tentou, mas acabou errando o passe. Boa bola. Com liberdade em cima do Lucas. Já toca no lado. Vem o Vasco trocando o passe. Ajeita. Você voltou pra ele e bateu pra fora. Parece até uma tabelinha dele com o David, né? Mas foi na sorte. Aí foi tudo bem construído, ó. Toque de bola envolvente demais do Vascão. Vascão do Guardiola, né? Que isso. Olha, boa bola pra fazer. Pra fazer mais um, se complica. O zagueiro tira dali. E dá-lhe Vasco. Toque errado. Volta pra ponta. Nossa senhora. Já toca na ponta de novo. Bem na esquerda. Vem o Lucas. Bola foi. Ele vai invadir, bateu firme. Salva o goleiro de novo. Não era um balde. Se não fosse o goleiro, fria, mano, o Vasco já estaria ganhando uns 3, 4. Olha só, o Botafogo não encontra a bola. É impressionante. O Botafogo não consegue. E é escanteio pro Vasco. Tá com uma boa vantagem. Vem a bola na área. Joga. Todo mundo olhando. Vamos tentar ganhar essa bola aqui. A gente já escapa bonito. Segue o jogo, segue o jogo. O juiz manda continuar. Arrumou, tem um chute. Pega o Igor Gabriel. Vai até 48 minutos. O Botafogo tem a chance de diminuir. Bateu pra fora. E agora o cartão amarelo pro Patrick de Paula por essa chegada aí. A gente deu uma balançada pra cima dele. Ele foi pra pegar mesmo, né? Final de partida. O Vasco vence por 1-0. Conseguimos um dos nossos objetivos. Depois que a gente teve essa mudança, né, de voltar da Europa no auge pro time do coração, um dos objetivos era levar o time pra final da Libertadores. Então a gente consegue isso jogando muita bola, amassando o Botafogo. E agora se preparar pra final. E bom, nosso adversário vai ser o Estudiantes, que ganhou de 5-2 no agregado. E o Vasco fez 2-0 no agregado contra o Botafogo. Então, olhando o calendário, gente, temos jogos da seleção brasileira, a gente vai pular isso aqui. E ó, a final já tá marcada pro dia 28 de novembro, muito provavelmente no próximo episódio, tá? A gente tem mais jogos do Brasileirão aqui, a gente também quer conquistar o Brasileirão, mas tá complicado porque o Sport Recife não larga o osso. E bom, a gente vai enfrentar agora o Santos, que tá na 14ª posição, o jogo vai ser em São Januário. E o time tá pronto pra mais uma batalha. Bola rolando, São Januário bonitinho, lotadinho, gramadinho, tá lindo. É curtir agora! O Vasco já todos seja um grande jogo. Parte agora. Pra cima, Lucas já procura o jogo. Usou habilidade, uma segurada. Boa bola. Tem ele de novo. Dá uma balançada. Consegue escapar. Vai vindo mais um. Ai, acabei segurando demais. Tá valendo tudo isso ainda. Mais uma vez ele encara a marcação. Até me perdi aqui. Veio o chute. Cara, ele é imparável. E eu já falei pra vocês em outro vídeo. Eu não baixei a dificuldade. A mesma da série inteira. Mas é que a gente é muito, muito forte pro futebol brasileiro atualmente.
Vem o Vasco botando a bola no chão. Vai o Lucas, leva pra ponta. Pra esquerda. Chega com perigo. Vai se mexendo. Vai pra esquerda de novo. Espaço. Já toca ali. Boa bola. Ameaçou, dá uma chance. Voltou pra ele. Ali. Vai bater de esquerda. Pro parou bola. Pra fora. A defesa do Santos não tá encontrando ele, hein? Tá demais. Agora vez do Santos. Finalmente eles conseguem chegar na frente. Aí se perde ali o Nonato. O Lucas sai com ela. Tô sozinho também, né? Já segura, já toca de lado. Boa. Foi boa, na velocidade, hein? Pra ele vai vir o Gil. Gil é. Não passou. Gil se atrapalhou, assim. Mas eu me atrapalhei também. Gil, que fica isso? Arremesso lateral. Volta pro Vasco. Estamos chegando aqui, ó. Se, mano, se passar pra gente, a gente entra livre. Vem o cruzamento, passa pra todo mundo, escanteio. Vem bola na área de novo. Cruzamento forte, tira. Os mais velhos vai sobrar ali com o jogador do Vasco. Ele cruza, cabeçada, perde o gol. Inacreditável, mano. Em posição de impedimento. Mas tava impedido. Olha a saída de bola do Santos, hein? Se a gente roubar a bola aqui, mano, a gente para na cara do gol sozinho, ó. Feito pelo o time goleiro, bota a defesa alta. Olha, quase que eles se complicam. É o Santos vindo, Marcelinho. Cruzamento, a cabeçada, milagre do goleiro do Vasco agora, do Léo Jardim. Santos tava quietinho, não tava bem. Mas no ataque eles quase marcaram gol. Apesar do primeiro tempo ser inteiro do Vasco. Aí não, né? Morales. Morelos, né? Morales é ótimo. Morelos. Sobe mais alto que o zagueiro. Não mais alto, né? Mas subiu certo. O zagueiro não, ali. 1-0 pro Santos. O Santos, que não tem nada a ver com isso, faz o gol. Tava muito mal na partida, mas soube aproveitar a oportunidade. E o Vasco não. Wesley faz o jogo fluir mais pra cima. Aí o segundo tempo começa, o Santos pra cima, né? Agora os caras ganharam confiança. A bola viaja. Cruzamento, mais uma perigosa. Já toca ali. Isso. Tá jogando o Vasco. Nossa, que demora pra soltar a bola. Ele tocou lá atrás ainda. Paulinho. Boa bola, Paulinho, agora, hein? Já toca aqui na ponta. Devolve. Gingou bem, foi pro fundo. Tem o Nonato na marcação. A gente segura a bola aqui. Toca na área. A ideia é boa. Vem o Vasco. Também. Segura. David, toca atrás. Ai, o Estrela agora dormiu ali, mano. Curtinho. Esse jogo vai ser complicado. 62 minutos e o time não tá naquela inspiração ofensiva. Apesar de ter muito volume de jogo. Busca no meio. E chegar bem, mas o time não tá acertando o último passe lá. Ah, passou na minha frente a bola. Wesley. E a torcida lá, mano. Incentivando muito. Vem a marcação em cima dele. Ai, que bola perigosa. A gente consegue chegar. Mas não deu. Olha o Santos vindo. Vai levando o Ali. Bateu bonito. Mais uma boa defesa do goleiro. Joga pra longe. Saiu jogando de qualquer jeito. Deu bola pra eles. Nonato. A gente briga. Já toca ali. Tá chegando ao final o jogo. Não, não joga atrás. Não joga, o juiz vai apitar, mano. Termina. O Vasco perde, o Santos quebra a excelente sequência do Vasco e talvez joga um balde de água fria na nossa chance de título. Tá? Se o Sport Recife venceu, aí complicou demais. O Sport Recife venceu. Cara, que é isso esse time, mano? 68 pontos, a gente com 62, agora só por um milagre. E o Fluminense ali com 61. E pra piorar, a gente tem mais um jogo complicado. Pegar o quarto colocado, Palmeiras fora de casa, velho. Situação muito complicada pra gente. Pensar em título, mas a gente não pode desistir. E tamo aqui, vamos lá. Tentar recuperar um pouco o prejuízo do jogo contra o Santos, né? Tem que vencer aqui, não tem outra alternativa pra gente. Richard. Guilherme. Se manda pro campo de ataque. Vem o Lucas. Escapa de dois. Ele escapa do Luiz frente. Guilherme, vai levando pelo meio. Escapa de mais um. Cara, cadê a galera? Aí, apareceu. Vem o Vasco, tabelando agora. Guilherme. Boa tabela. Segura. Ai, não tocou, né? Não tocou e a gente perdeu a bola. Olha o Palmeiras chegando. Cruzamento, tira. Volta pro Zé Rafael. Liberdade, ninguém vai dar um... Fazer uma pressão, chute. Nossa, passou perto. Olha a pressão do Vasco, deu certo. Tocou na frente. Se manda o Lucas. Lá vai.
Vai bater, foi travado. Voltou para ele de esquerda. Gol! Valeu ali a briga. O zagueiro chegou muito bem travando, ó. Até pareceu que foi uma finta nossa, mas na verdade o zagueiro travou. E depois a gente bateu e não deu pro goleiro, né? Vamos ver de novo. Agora, ó. O zagueirão vai chegar. A gente vai pro chute. E aí, de esquerda, pareceu um drible. No final das contas, pareceu um drible no zagueiro. Mas eu chutei de algum jeito ali, a bola foi pro meio da área e depois a gente faz o gol. De novo, pressão. Deu certo, tá pedindo não, hein? Ai, só foi bem na hora que eu corri, mano. Nossa, se eu esperasse um pouquinho, velho. E o Palmeiras todo em cima. Vai lá, meu lateral. Tomou bola aí nas costas. Cruzamento. Voltou. De frente, o chute. Gol deles. Luiz Guilherme. Jogada bem trabalhada também. O lateral lá. Moscou. O atacante ajeitou pro Luiz Guilherme. Linda ajeitada. Foi o Flaco, né? E o Luiz Guilherme faz o gol. Outra bola lançada. Aí o Vasco já tá em cima de novo. Deu uma cochilada. Olha de novo. Cara, a zaga dele tá doida pra entregar. Zé Rafael. Valeu pela briga. Tenta puxar contra-ataque. Já vai soltando passe. Guilherme. Clayton. Vai levando o time pro campo de ataque. Tenta mais uma vez. Boa bola esticada. Domina, bateu. Cruzado, não pegamos bem. Escanteio pro Palmeiras. Flaco Lopes, que é o cabeceador, tá cobrando escanteio. Melhor pra gente. Ou não. Tá maluco, quase. E o Palmeiras tá com um cara que vai pra virada, hein. Bem, foi pro fundo. Olha o cruzamento. Nossa, foi diretaço. O Vasco tem uma cansada no segundo tempo, só dá Palmeiras. Cruzamento, tira. Jogou pra longe. Vai ficar com eles, vou tentar ajudar, não deu. Tabela rápida, sai dali. Meu Deus do céu. Recuperar. Voltou pra eles de frente. Caramba. Isso, e dá-lhe pressão no Palmeiras. Vai amassando aqui a gente. Escanteio de novo. Que o zagueiro, quando ele vai até a área... Agora a gente chega roubando. Ou não. Bola baixa. Bola volta pra eles, a gente não consegue tirar a bola daqui. Fez um lançamento ali pra briga. E o juiz pega a falta. Eu dei um carrinho pra travar o chute, acertei outro maluco que tava sem a bola. O juiz deu falta. O problema... Olha lá, ó. Acertei. O problema é que a falta é muito boa pra eles. Eu arrumei um gol pra eles praticamente. Lá vem o Palmeiras. A batida... Foi o que eu falei. Eu arrumei um gol pra eles. Bruno Rodrigues. O Palmeiras vira. Golaço. E com isso, dificilmente a gente vai conseguir virar. O Vasco vai estar fora da briga pelo título. Vamos lá, não vamos desistir não. Ah, já tocou errado aí, quebra, né, mano? Saiu meio estranho. A gente escapa. Tentou o chute, não deu. Praxedes, manda pra frente, arma correria. Vem o Vasco, boa bola. A gente traz, vem. Olha, um chute forte pra fora. Boa, a bola sobrou pra gente, tem a chance. Chegou o Lucas, bateu no cantinho. Numa bola que sobrou ali, a zaga do Palmeiras dormiu. Aí ele guarda, né? Aí não tem jeito, o homem guarda. Ó, lançamento. Ninguém esperava mais nada. A zaga do Palmeiras dormiu. O Lucas tava passando por ali. Aí, esquece. Olha, jurava que não ia rolar mais nada não, mano. Mas o Palmeiras ainda tenta. Vai acabar o jogo. O juiz não acaba não. Deixa eles dar o último ataque ainda. Tá bom, juiz. Pode acabar. Abertura é boa. O juiz não acaba. Olha lá o tempo. Pênalti. Desabou. Não foi nada. O juiz aponta a marca. Meu Deus, mano. O juiz deu pênalti, cara. O juiz deu pênalti. Inacreditável, inacreditável. Inacreditável. E era pra ter acabado o jogo, velho. A chave do árbitro acertar. Correto. E foi pênalti. Mas já era pra ter acabado. A bola tava no meio campo com 95, pô.
Lá vai o Palmeiras, tem a chance de liquidar pra fora! Abra, que isso, mano! Que final de jogo maluco foi esse? Bugou até a câmera. A gente sai no lucro, né? Poderia ter perdido, a gente empata no último minuto. Tem um pênalti pra eles, eles perdem. Então um pontinho foi até bom. Só que assim, pra título foi ruim, né? Tinha que vencer. E o Sport Recife empatou. Era o jogo pra gente vencer, tirar um pouquinho de ponto. Agora, cara, impossível praticamente a gente conseguir conquistar esse título. O negócio é focar na Libertadores pra tentar ir pro Mundial e fazer bonito no Mundial também, claro. Primeiro Libertadores. Mas se a gente for pro Mundial, se a gente conseguir o título da Libertadores, vai ser muito da hora. Próximo vídeo a gente vai ter provavelmente a final da Libertadores. Estamos chegando no final da série, tá? Vejo vocês e até mais.